Olá, gente. Vou falar para vocês hoje desse espanador aqui da Bralímpia, né? É um espanador eletrostático. Ele é um espanador muito bom. Já usei ele algumas vezes aqui. Ele tá até sujinho aqui. Eu vou mostrar para vocês, ó. Eu creio que ele seja muito bom para limpar carro mesmo, porque ele tem um cabo, ó, bem grandinho ali, ó. Tá vendo? E ele é bem assim macio, sabe? É tipo fio de acrílico que eles costuram aqui nessa base aqui, ó. Ele tem várias articulações, né? Quando você vai colocar ele no teto, eu vou mostrar para vocês aqui agora. Ele vira assim, ó. Você põe num cabinho de vassoura. Esse aqui é o cabo próprio dele de alumínio, mas você pode pôr num cabinho de vassoura, como eu vou mostrar para vocês. Se fizer um furinho lá e colocar um parafuso, né? Aí, aqui, quando ele tá velhinho, você pode comprar o refil dele. Ele fica só esse ganchinho aqui. Ele é articulável, ele fica em várias posições aqui, ó. Isso é um diferencial que eles falam, né? E ele tem várias cores, né? Eu peguei o azul porque o azul geralmente são as cores assim mais evidentes da Bralímpia, né? Aqui são é o sistema de articulação, ele é bem forte, ele é um plástico de, acho que é polipropileno, deixa eu só ver aqui. Não é plástico normal, entendeu? Ó, cabo injetado de polietileno, ó, de alta densidade. Geralmente esses plásticos são bons, né? Como aqueles que quebram fácil. Aí aqui você tem as várias articulações dele, ó. Você pode botar em vários níveis de articulação. Para que serve isso? Para você espanar em cima de móveis, sabe? Se você consegue dobrar ele a 90 graus assim, ó, você consegue passar em cima do móvel assim, ó. Tá? Eu vou mostrar para vocês aqui como funciona essas articulações. Então, as articulações têm vários tipos aqui, ó. Você aperta esse botão aqui, ó. Aperta aqui, ó, ele abre e você vai colocando nas posições, ó, assim, assim reto, né, para você passar em regiões onde você não alcança. E virando para esse lado aqui, ó, é a parte que você, tipo, limpa o teto, né? Essa parte fica aqui e a parte das. Aí você passa no teto aqui, ó. Você vai pôr um cabo de vassoura. Peraí que eu vou mostrar para vocês. Fica aí. Só um. Eu coloquei aqui, ó. Eu marquei com lápis, né? Aí depois eu tirei e furei com a furadeira um buraquinho para que ele não fuja, né? Quando você estiver espanando o teto, por exemplo. Aí você coloca um parafuso só para fixar para ele não sair do lugar, entendeu? E aqui você usa, eu vou mostrar em outro vídeo, vou juntar com esse aqui. Só para ele não sair do lugar, e você coloca um cabo de vassoura na altura que você quer pro teto, né? Arrumou? E agora vamos colocar em estreito todos os cozinheiros aqui. Vamos somar todos os que sobraram aqui. Não sai Dois lugar, parafusos aqui. você Eu acredito que era porque eu tira tinha tudo. vários Pronto, MFTs todos. Então eu tinha mais de 15. Thank you.